amigos, como estão? Tranquilos? Então acho que vai ser bacana e falam que é tenso o Void, já viu alguém jogar, não sei como é que é. Como é que é? Você viu alguém jogar aí? Falou que o bagulho... Pop. O bagulho é louco. É da hora. É da hora. Se for uma bosta, você da hora. O cara já, né? Então vamos lá, novo jogo. Vamos ver qual que é desse jogo, mano. Aí, ó, vou trabalhar num Family Pizzeria. Tá me só me apresentando aqui o lugar. Eu já conheço bacana a área. O cara tem uns bichos meio bizarros aqui, hein, mano. Não tô curtindo não, velho. Ah, tá, aqui é do lado de onde eu tô. Então, se alguém aparecer ali, eu já sei que eu tô fudido, né? Ó, você pode gastar cerca de 16% por hora. Caralho! Quando o cara é matemático, a gente vê assim, né? Tranquilo. E aí, gente, como é que tá a vida de vocês? A minha tá suaveira aqui, velho, nesse jogo que eu considero pacas. Olhando umas câmeras, suaveira. Era pra ter medo disso, que até agora, 1 da manhã e nada acontece, velho. Vou até brincar aqui nesses monitorzinhos aqui dos irmãos, velho. Eu só reclamo. Não, mano, só tô aqui curtindo a vida, velho, nas minhas câmeras. Eita, caralho, isso daqui não tinha não, mano. Tem um coelho aqui, mano. Caralho, câmera 1B. Deu uma bosta, porque tem a porra de um coelho ali, mano. Não a porra do coelho em si, é o coelho mais em forma de porra. Tá, calma. Mano, aqui mudou, não mudou? Ah, o coelho sumiu, né? Eita, caralho, o coelho tava... Calma aí, mano. Fala a mão do joguinho aí, mano. Não, mano, calma aí, velho. Tinha um coelho na câmera 1A. Era aqui, ó, na minha esquerda. Só que agora ele tá na 1... Tá, ele sumiu, mano. É ali, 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 ó. Você é louco, mano. Eu vou ficar aqui suave, velho. Ah, meu Deus, ele tá perto. Ele tá muito perto de mim, mano. Mano, ele tá no corredor, um corredor antes de mim, tá ligado? Ai, caralho, mano. Tá, ele tá ali ainda. Vai tomar no seu cu, moleque. Ó o respeito com o chefe de segurança aqui. Ai, caralho! E aí? Calma, o bicho tá aqui. Ai, cara, qual lado que ele tá? Calma. Tá, mano, calma, velho. Calma lá, velho. O bicho tá aqui na minha porta, mano. Ele tá na minha porta. Tem um coelho aqui, velho. Ah, sumiu o outro. Puta que pariu, sumiu dois, velho. Puta, eles quebraram as câmeras. Ai, meu Deus, velho. Eu não sei se na noite 1 tem chance de vir a raposa. Que raposa, mano? Ai, caralho! Caralho, maluco, tinha um coelho na minha porta aqui, mano. O bicho bateu aqui, mano. Cê é louco, velho. Caralho, o bicho não perdoou, não, mano. Eu não vou falar o que a raposa faz. Ah, mano, não me fala mesmo. Nem o cara da música sabe, imagina você, velho. Nossa, cara, agora que eu entendi que piadinha ruim. Não foi uma piada, foi a realidade, velho. E não, velho. Olha, bicho, velho, o coelhão ali, velho. Tá, mano, mas o pato, cadê a porra do pato? Ah, tá ali, velho. Caralho, Void, 8% Void. Caralho, velho, eu tô na merda, mano. 8% eu tenho, sei lá, meia hora aqui, mano. Ai, o pato ali, achei o pato. Beleza, calma. Deu o pato. O pato tá aqui, mano. Será que o pato foi na montanha e... Sobrevivi! Primeira noite na caçapa, achei fácil. Achei fácil. Faz uma foto mais prática. Beleza, não, faltam 4, mano. Faltam 4, tá tranquilo. Beleza, vamos mais uma. Como é que atende o telefone? Você aperta o verde. Que verde, mano? Tem nem verde aqui. Eu fiquei procurando verde. Ah, mano, um já sumiu aqui, velho. Ah, mano, ele já tá no meu corredor. Os caras acham que eles já sabem onde eu moro. E ele desligou a porra da minha câmera. Olha que filho da puta, ele tá bem na minha porta, velho. Ah, mano, os caras tão desativando as câmeras aqui, velho. Fica de olho na câmera do teatro, tá? Que porra é o teatro, mano? Você vai ver que tem as cortinas. Ah, mano. Cara aqui, velho. Tá, tem o pato já resolveu o patacolar também, mano. Olha, são esses três filha da puta aqui, mano. O urso poderoso, o coelho filha da puta e o pato caralho. Ih, caralho, fuderam minhas duas câmeras aqui. Vai dar tudo certo. A gente vai conseguir sobreviver. Mano, o coelho não sai da minha porta, Void. É o coelho da Páscoa. Ah, mano, ele quer botar um ovo no meu cu, só se for, velho. Acho que ele não é um ovo, mano. É, uma cenoura mesmo, né? Ai, cara, tá... Beleza? É, ele já chegou com a cenoura aqui, mano. Mas não deu tempo de entrar, velho. Eu fechei na hora, meu. Minha porta aqui, né? Não ia falar outra coisa, não. Ai, Void, seu filho da puta. Mano, o teatro tá suaveira. Ó, só fica de olho. Mano, eu tô de olho, velho. O que você quer com esse teatro aqui? Você vai ver. Caraca. Eu só não sei em que noite que é, mas você vai ver. Ó, o cara, mano. O cara tá me ludibriando aqui. Ele sabe o que acontece na porra do jogo, velho. Eu acabei de falar. Eu te falei que eu vi de ninguém jogando, caralho. Tá bom, né, mano? Enchendo aqui. Que caralho é aquilo? Tem uma raposa no teatro, Void! Seu filho da puta, foi você que botou ela ali, velho. Foi você que botou a raposa. É o meu avatar no Twitter, mano. Mouse. Você é um filho da puta, né, mano? Ai, caralho, coelho! Ai, cara, que susto, porra! O pato, ele tá fazendo uma pose pra eu tirar uma selfie dele, mas ele acha que... Ai, meu Deus, Void do céu. Ai, caralho. Ó o celular, porra! Que é o guarda de tudo, velho. Guarda até celular, mano. É, vamos bater um papo aí, então. Vamos, mano, 5%. 4%. O healer da minha dungeon aqui foi cagar.
Eu não acredito, velho. Eu tô falando de sério. Puta que pariu. E tem bater... Nossa senhora, 2% Void. Será que eu aguento, mano? Vai ser 1% Void. Ai, caralho. Acabou! Acabou. Apagou a luz. Vira a hora. Vira a hora. Vira, vira, caralho. Ai, caralho. 6 da manhã, por favor, por favor, por favor. Void, hein, filha da puta. 6. 6 da manhã, porra! Caralho, essa noite foi tensa, hein? Pirou coludo, mano. Nossa senhora, terceira noite, mano. Nossa, não acredito. Caralho, apagou tudo, meu cu fechou. Sorte que virou a hora, bem na hora, mano. Ah, mano, o bicho já se mexeu. Mano, o bicho já se mexeu, velho. É, moleque, segura a pressão aí agora. Você é louco, eu não sou o bonde do tigrão, mas vou ter que segurar essa pressão. Martelo, martelão, mano. Já que eu... Mano, tem uma raposa andando. Tipo, ela tá com a porra de um gancho na mão, mas ela se mexeu. Ela abriu a cortina, velho. Caralho, é isso, mano. Ah, moleque, raposinha de leves. Mano, a raposinha abriu a cortina, velho. Ai, caralho! Caralho, morri! Ai, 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 meu coração. Ai, ai. Vai, trouxa. Caralho, velho. Nossa, o pato, mano. O pato, mano. Eu não vi o... Caralho, velho. Eu não vi esse sapato, mano. Sapato não, o pato. É que eu sempre falo sapo. Foi esse sapato. Para de falar pato, sapo. Aí, ó. O sapo já se me... O pato já se mexeu. Para de falar sapo. Eu tô tranquilo, velho. Só tem que deixar a porta fechada ali na direita, porque aquela porta ali tem um sapo. Mano, se eu falar sapo mais uma vez, velho, o que que eu tenho com sapo, velho? Tu beijou o sapo, mano. Deixar ali fechado pro sapo. Mano, sério, velho, eu tô com algum problema na dicção, velho. Ah, mano, esse sapo não... Ô, filha da... numa puta do Alan, cara, se você falar sapo mais uma vez, eu vou pegar um sapo e enfiar no meio do seu aquário que você tem uns peixinhos lá. A gente deixa um sapo também pra você parar de falar. Vê, calma, mano, o sapo sumiu. Mano, cadê o sapo, velho? O pato, filha da puta. Ô, mano, o sapo... Eu juro que não é sério quando eu falo sapo, não é de propósito, velho. Eu tô com algum problema na adicção mesmo. Ai, meu Deus, achei o sapo, o pato. Ô, Void. Diga. Cadê o pato? Não, tá certo, o pato. Mano, ele sumiu, o pá, sapo. Ah, não, ele voltou, ele tá aqui. Sapato. É, velho. Pá, sapo. Mano, eu tô ouvindo uns sons, é o sapo? Puta que pariu, o pato! Até engasguei. Cara, até engasguei, velho. Caralho, engasguei, mano. A raposa não tá no teatro mais, Void. Abraços aí, seu otário. Não tá? Então tá correndo. Vai tomar no teu cu. Ô, mano, você tá me traumatizando. Vai tomar no seu cu, vai, velho. Por favor. Deus. Ai, caralho, velho. Tem a caralho. O bicho tá na janela, mano. O cara tá me sacaneando. Mano, é muito... É na direita? É. Cara, é muito bizarro quando você vê ele na direita. Você é louco. Eu nem sabia que tinha uma janela ali, mano. Ai, caralho. Ai. Entendeu? Caralho, eu não quero jogar mais. Quero. Perdi. 5 da manhã, 0%, Void. Acabou! Finge morto, por favor. Não mexe. Por favor, por favor. Momento de tensão, momento de tensão. Por favor, dá 6 da manhã, pelo amor da Santa Cecília. Tomara que não. E a musiquinha do ursinho aí do lado? Fala, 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 fala. Tá, tá a musiquinha do ursinho! Vai, 6! Tá, tá, tá. Vai, caralho, dá 6 da manhã! Filha da puta! Ah, morri, mano. Vai tomar no cu, velho. Vai, mano, dá 5 da manhã, pelo amor da Santa Cecília. Caralho. Caralho, a raposa tá correndo! Caralho! Caralho, maluco, veio uma raposa dando turbo de Jeová aqui. Ai, caralho. Caralho, tá aparecendo! Ô, Void, mano. Se fudeu. Escreveu uns negócios na minha tela aqui, mano. Eu não sei se era de Jesus. Mano, eu já vou soltar. Soltei, acabou. 6 da manhã. Vai, velho. Chega em mim. Chega em mim. Vem, aquele 6. Aquele 6, vai. 6 da manhã. Bate o sino pequenino. Vamos. Vamos bater. Vai, velho. O gongo da igreja. Pam, bam. Vai, desperta. Galo canta. Vamos, vamos, vamos. Por favor. Vai, vai, vai. A musiquinha, a musiquinha. Não, não, vai. 6 da manhã! Que pariu, caralho! Cara, eu tô traumatizado aí. Tô, mano. Nossa, velho. Eu nunca vou arranjar um emprego de olhar a câmera. Eu sou mais cozinheiro mesmo. Vamos lá, velho. Vamos ver o que é essa noite. Eu vi a mesa 12. Tá bom.
nem responder isso. Beleza, piririm, não. Piririm. É, mano, é o bola de fogo mesmo, velho. Sou eu, bola de fogo, os bichinhos querem me matar. Vai ser na minha cadeira que eu vou defecar. Ai, gente, mano, tem alguém batucando. Olha só! Araqueto. Nossa, mano, o cara tava com a... O bicho tava com a cara na câmera, velho. Só olhando no fundo da sua alma. Caralho! O cara que me ligou morreu. Eu não ouvi o que ele falou, velho, porque é muito ruim a qualidade do telefone dele. Que a raposa falou, você não entendeu? Ring, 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 ring. Na verdade, ela falou, vai tomar o seu cu, você vai morrer, basicamente. Que ridículo. Ai, caralho! Ai, caralho, sabia. Beleza. Mano, a raposa sumiu, Void. A raposa! Caralho. A raposa passou correndo igual o Euler, o filho do vento, mano. Você é louco, mano. A raposa ali não é de Satanás, não. É de Jesus. Quer dizer, ao contrário. Pô, que curioso, eu tô jogando de urso. Caralho, mano, a raposa passou no turbo aqui, meu amigo. Olha o pato, mano. Cara de louco da... Nossa, 5%, ai. Ó, cara de psicopata. Mano, o pato, ele mexe o bico, tá? Entendeu? Já acabou, psicopata. Já acabou. Nossa, velho, cala a boca, boy. Nossa, agora que eu entendi essa porra, morri já, velho. Não deu nem 5 da manhã, velho. Nossa, que triste essa vida de... Sério, começo duas vezes no mesmo lugar, não, velho. Uma talvez, duas nunca. Três, quem sabe? Três, quem sabe? Mano, 2014 tem gente que assiste futebol ainda, mano. Só assisto a Copa. A Copa é o quê? É do mundo. 4, perfeito. 4, 40%, mano. Tô feliz. Ai, cara, não tô, não! Ai, ai. O coelho, eu esqueci do coelho, velho. O coelho tava na minha esquerda, velho. O coelho, pai. Ai, caralho, o pato já veio. Ai, caralho! A raposa me pegou, porra. Toma no cu, mano. Essa daí nem contou, vai. Tô rápido, velho. Morri com 90%. 0%. Acabou. Vai, mano. 6 da manhã, por favor, 6. Vamos, galinho. Mete aquela cantadinha. Vai, caralho, 6 da manhã. Vamos, por favor, vai dar tudo certo. Vai, caralho, 6 da manhã. Não. Vai. Virou! Tá lá, velho. Caiu até a internet, o Skype, sei lá, mano. Que seja, velho. Tô nem aí, eu sei que virou. Virou 6 da manhã. Não, ah, mano, o cara vai ligar de novo, mano. Enquanto isso, eu vou comer uma coxinha que minha namorada fez, velho. Tá uma delícia, velho. Nossa. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Tô na fome, mano. Desculpa. Só pra vocês passar fome. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Caralho, o cara falou em angolano aqui que queria minha coxinha, mano. Ah, não, e o coelhinho já deu um rolê aqui. Caralho, maluco. Que dia? Que isso? Caralho, raposa, velho. Vocês viram? Tudo fudeu, gente. Tudo fudeu. Os bichos tudo saíram. Ó, o coelho tá ali. Cadê o pato? Vem o pato, pata aqui, pata colar. Lá vem o pato para... Ai, ai, caralho. Tá, tô bem. Ai, cacete. É que você não sabe... Ai, o pato aqui, mano. Que fofo esse rapaz. Cortou até a câmera, filho da puta. Cadê o pato, velho? Ai, o pato tá ali. Caralho, o pato apareceu do nada aqui, mano. Culpa. Três da... Ai. Ai, caralho. Por que fechou a câmera, velho? Caralho, mano. Que cara é isso? Dois... Ai, ai, caralho. Ai. Que caralho é isso? Meu puta, que la parcela. Fala o que você quer de uma vez. Caralho. Ai, meu peito. Por favor, vai, agora vai. Eu consegui, por favor, vai. Fiz tudo certinho, mano. Fui um ótimo segurança, senhor. Puta que pariu! Tá lá, é do Brasil, minha gente. Agradecer minha mãe, meu pai. Parabéns! Vejo você na semana que vem. Pagamento de $120 por senhor Alan Smith. Caralho, mano. Que... Mano, sério. Nessa reta final, meu coração tá... Ai, que caralho é isso? Caralho!
Ursinho carinhoso tá ali todo fudido, coitado. Tá, uma da manhã já, velho. Tô tranquilo. É, mas já? Pô, jogo muito fácil. Não, primeira noite é suaveira, né, mano? Posso fazer cosplay de bicho aqui? Porque de bicho já é na vida real. Mentira, não é assim, não. Calma. Ai, caralho! Ah, não, saiu todo mundo pra festa já. E adivinha que é o prato principal da festa, meu cu. Bailando. Puta que pariu, velho. O Pernalonga não tem esse nome à toa não, viu, parça? Nossa, desculpa, mas eu tô fudido, velho. Ai, para! Para, calma. Caralho. Ai, meu Deus. Ai, que é isso? A mina tá chegando com... Calma, calma, eu tô fazendo, calma. Tô fazendo cosplay de bicho. Ai, caralho, a mina tá pelada aqui com... Ai, caralho, que eu faço? Para, sua vagabunda, sai. Ai, mano, e agora, velho, que eu faço? Ai, caralho. Boa sorte aí, parça. Mano, vai na Páscoa. Que é isso? Que é isso? A caixa de música, a caixa de música. Ai, caralho, o revolte. Nossa, eu quase perdi, eu não sei pra que serve a caixa de música, mas... Ai, caralho. Tá, um, dois, feijão com arroz. Três, quatro, tomei no cu com ele, tá aqui, velho. Ali, mano, o cara tá tipo no meu duto, ali no meu cano. Ai, meu Deus. Ai, tem um encaracano. Morto. Cosplay, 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 cosplay. Ninguém me acha aqui, mano. Ninguém me acha aqui, velho. Cosplay, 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 cosplay. Versão cosplay aqui. Ai, meu Deus. A caixa de música, porra. Ai, caralho, pra que eu faço isso, velho? O que tem a caixa de música, velho? O que ela tem que eu não tenho, mano? Nossa, eu nunca vou terminar esse jogo. Ai, ai, ai. Não, cosplay, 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 cosplay. Cosplay é os esquemas, vamos. Ai, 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 ai. Não, não, tô cosplay, eu tô cosplay. Ai, beleza, acho que deu certo meu cosplay. Ai, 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 não, não. Ai, ai, caralho, que susto. Deu também, calma, não aconteceu nada, mas é que eu me assustei comigo mesmo, né, velho. Tipo, praxe. Ai, o pique, piquiriquito do caralho. Piriquito da porra, vaza das 6 da manhã, por favor. 5. 6 da manhã, caralho, vamos, porra. Caralho! Ai, caralho, o Skype já foi pro espaço, velho. Skype já mandou aquele abraço, velho. Ah, não, mano! Coelho guitarrista tá aqui, velho. Mandou um solo aí, um puta que pariu, ele vai mandar o solo aqui, mano. Solo mais conhecido como Tomei no meu cu. Conhece esse solo? É, mano. Pergunta se ele toca McFly. Caralho, mano, vai tomar no cu, velho. Tem uma raposa pendurada ali, não tinha! Mano, o que a raposa fala? Ring, ring, tome! Ela tá andando! Ela tá... Cara, calma, pô! Aí, ah não, tá ali, tá. Beleza, o coelho... Ai, ele quer entrar no meu tubo! Ele quer entrar no meu cano, mano! Mal sabe ele, velho. Aqui no meu cano não passa nada de tão fechado que tá, seu filho da puta. Funciona! Ai, caralho! Não, não! Eu me assustei... Calma, calma! Caralho, eu me assustei botando a máscara! Mas, deu certo! Deu certo! Eu me assusto... Ai, eu me assustando botando a máscara... Máscara... Você conseguiu assustar botando a máscara? Caralho, eu me assustei, mano. Eu me assustei botando a máscara, mas ao mesmo tempo eu me salvei, tá ligado? Nossa, eu tô tonto, mano. Mais do que eu já sou. Que? What? Caralho, tem até um Pinóquio aqui, mano. Ah, Pinóquio, não fode com o tio Alan, mano. Que franga, Jesus Cristo. Franga. Ai, caralho. Eu pensei que eu não morresse com a máscara, mano. Eu nunca mais vou pensar isso na minha vida. Eu acho que ele é o Batman. Mano, eu quase morri do coração, velho. Eu não vi, tipo, eu só vi um bagulho pulando na minha cara, eu fechei o olho e rezei, tá ligado? Tipo, nem sei o que eu fiz, mano. Vou ver depois quando eu for ver o vídeo. Ó, certeza que você fez algo muito gay e vai me render uma gif muito boa. No, mano, sei lá, velho. Nossa, foi... Caralho, eu tomei um susto do caralho. Eu não tava esperando. Ai, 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 ai. Calma. Ai, calma. Eu não... Ah, não, velho. Já tomei... Ai, caralho. Ai, sua puta. Tá, calma, calma, calma. Ah! Ai, caralho, calma. Eu me assustei botando a máscara. Relaxa. Não, calma. Ai, caralho, sabia, velho. Porra, pênis. Pinóquio, ele sai? Será esse... Pinóquio sai, porque o porra não tá aqui. Cadê o Pinóquio? Tá. Ai, porra, Alan, não fode, velho. Ô, porra. Ah, ele quer entrar no meu tubinho. Não morre. Ai, caralho. Ai, caralho, porra! Cachorra no late. Tomei no cu. Morri. Ai, caralho! Puta lé! Lalalalala. Mano, tá muito mais difícil do que o outro. O outro eu passei até que tranquilo, porque, tipo, você fechava as portas, né? Aqui não tem essa de energia, velho. Ou você toma no cu ou você se fode, né? Tipo, ai, meu Deus. Caralho, o gato puxou meu microfone. Tem ninguém. Para, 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 para. Ai, meu Deus, tá a família inteira ali. Calma aí, calma aí. Olha o que tem aqui. Olha o que tem aqui. Peguei, peguei.
Ah, caralho! Ai, o Pinoquito tá aqui, velho. Bota a máscara e reza. Imagina se esse é o Pinóquio invertido, velho. Em vez de crescer o nariz, cresce o pau dele. Eu tô fudido mesmo, imagina, que louco. Cara, desculpa, velho. São coisas desnecessárias que a gente não se deve falar, né, mano? Ai, meu Deus. Caralho, eu tô sendo comido por dois lados aqui. Ah, não. O cara caiu. Não, é incrível. A internet, esse filho da puta, é pior que a do meu tio. Ah! Oh, caralho! Puta que pariu, que pariu! Ah, não, não. Tô vivo pra caralho. Aqui só gritei porque eu sou otário. Desculpa, tô meio exaltado por isso que eu tô aqui. Mano, ai, bate minha mão. Já é um cara viado. É, mano, viado é quem dá o cu, mano. Eu te conheço. Eu sou goi, eu não sou. Vai, mentira. Meu Deus. Ai, cara, ô, porra! O samba aí, velho. Mano, sério, se em vez de uma caixa de música fosse um Zeca Pagodinho, aposto que o bagulho aqui ia ser muito melhor, tá ligado? Imagina os bichos só colando no samba, bebendo uma cervejinha. Que dia, moleque. Sério, da onde veio aquele periquito, mano? Sério, ele me pegou muito de jeito. Caralho, sério, velho. Nem me pagou um jantarzinho, só foi direto no meu popô. Nossa, agora que eu vi que tem um monte de bichinho de pelúcia deles, velho. Que coisa fofa. Eu compraria fácil um bichinho de pelúcia deles. É, eu comprei o caralho, mano. Você é louco. Tá aí uma bagulho que deve ser amaldiçoado. Compra coragem, hein, ô filho da puta. Eu queria comprar respeito pra um amigo meu, tá ligado? Desculpa. Tá de foco. Que esse Pinóquio faz, velho? Caralho, tomei no cu, velho. Ah! Ai! Caralho! Porra! Caralho! What the fuck, que porra é essa? Que caralho é isso, mano? Que porra é essa? What the fuck? Mano, você foi gritando, a internet caiu, velho. Que amor. Ah, você não tá ligado o que tá aparecendo aqui, velho. Graças a Deus, minha internet tá zoada. Mano, que porra é essa, velho? Meu Deus! Ai, caralho, caralho, que jogo bizarro, velho. Para, hello é o caralho, hello é teu pênis. Filha da puta. Hello, hello é o peru. Ai, caralho! What the fuck? What the fuck? Grita mais, vai. Caralho! Que jogo... Nossa, mano, esse jogo tá doente mental, vezes 4 de olhos azuis. Exódia. Eu não acredito que ele entrou aqui, esse filho da puta. Seu filho da puta! Em vez de falar no meio do teu cu e gira e sai voando, faz cosplay de mosca varejeira do caralho, boneco do porra do caralho, vai ele tomar no seu... Ah, mano, entrou na minha sala aqui, vai tomar no cu aí, ó. Ai, cara, que susto. Puta que pariu. Calma, ele falou olá. Por que que ele falou olá? Será que quando ele falou olá, eu boto a máscara? Olá, amigos. Como estão? Tranquilos? 3 da manhã. 3 in the morning. Every morning eu tô fudido pra caralho. Acho que eu vou morrer. Tá bom, pode parar, obrigado. 5 da manhã, Floyd. Floyd Walker. Ai, porra! 5 da manhã! Não! Foi quase, hein, parça. Pênis Nóquio, já manjei. Pisca a luz. Do pênis Nóquio, tu manja. Não, manjo mesmo, mano. Puta que pariu. Caralho, meu microfone tava pra trás. Né? Calma aí, agora sim. Agora, desculpa, gente, a qualidade do áudio tava uma bosta. Não tava, não. Só tava meio ecoando. Agora tá de boa. Porque eu tinha botado o microfone pra trás. Pra mim não mudou nada, falou. Trouxa, é, falou é que aí. Você tá com o microfone ruim, que eu tô usando ruim pra você. Quem se fudeu foi você, na verdade. Desculpa. Tá, fica a dica aí. Beleza. Você acha que eu quero ouvir seus gritos em HD? É, mano, pelo menos em HD não estoura tanto quanto ruim, né, velho? Lógico que não estoura, tá em 10% o volume do Skype. Filha da puta, mano. Ai, caralho. Você é um otário. Ah, você acha que eu não tô escutando? Ué, mesmo? Ah, não, não. Não falei nada. Foi o eco aqui que ecoa meu quarto aqui, a parede, velho. Tá com problema no encanamento? É foda, mano. É, eu vou te falar onde você vai enfiar esse cano. Caralho, cara, egoísta, mano. Egoísta não, que cara doido, sei lá. Egoísta. Ah, mano, se eu for piscar... Ai, caralho, eu não vou. Caixa de música vai tomar no cu, foda-se. Mano, a caixa de música eu tomei no cu, Void. Ai, caralho, tem alguma coisa aqui. 5 da manhã e tem um bicho aqui. Porra, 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 porra. 5 da manhã. O bagulho tá mais tenso que eu pelado enquanto chupo cana e assovio de pé em cima de carvão acenso. Por favor. Por favor. Puta que pariu, moleque. Noite 2? É noite 2? É noite 2? É noite 2? É a noite número 2? É a noite número 2? Caralho, o moleque foi pra noite número 3. Caralho, o que que tá pegando? Eu não sei, eu tô muito louco, eu jogo pra caralho. Meu nome é Alan. Meu nome é o quê? Meu nome é Alan. Meu nome é o quê? Meu nome é Alan. Tá, calma, vamos lá. É a noite.
noite número 3. A 2 já foi do capeta invertido, a forma de cruz em que, né? E a vamos atrear, ah, não quero nem saber o que vai acontecer. Vamos lá, sem mais delongas. What does the fox say? Strike. Traz a caixa de música, que caixa pisca. De música, mano. Traz a raposa que pisca. Que caralho é isso? What the fuck? Mano, tem um coelho sem cabeça nessa porra. Alguém entrou no duto. Entraram no meu tubão aqui, velho. E é o Pinóquio. É o Pinóquio, mano. O cara que... Caralho. Ela tá tão arrombado que já virou tubão, já. Você é doente pra porra, né, velho? Olha essa risada, mano. Eu sei matar o bicho sem cabeça, velho. Eu pensei que eu tinha ganhado. Mas se a porra acabar, o que acontece? Se a porra acabar, saiu o manequim, não. Como é que é o nome? O puppet. É a marionete. Vamos de novo. Bora, caralho. Tô suando igual um... Pô, cara. Se você botar um Metallica Master of Puppets aí pra ele, que fica susto. Nossa senhora, velho. Gente, vamos ignorar. Ele tá com problema mental, tá? Não, eu tô alcoolizado. Até aí, né? O que a gente não sabe, né? Até aí, nada de diferente. Mas você tá alcoolizado, tipo, aqueles bêbados chato hoje, tá ligado? Você tá aqueles bêbados. Pô, lógico que eu tô chato, velho. Cruzeiro perdeu, vai. Não, aqueles bêbados com. Cara, Pinóquio! Pinóquio usou o Kaioken aqui e sumiu, mano. Você tá bêbado no sentido chato de, tipo, bêbado com sono, tá ligado? Aqueles bêbados. Eu tô deitado em cima da mesa. Ah, tá explicado. Nossa, nossa. Tá literalmente com a cabeça apoiada. Nossa. Mais uma mecânica que eu já aprendi. O cara ficou lendo no site. Aí. Lendo caralho, mano. Não preciso ler essa porra não, filha da puta. Aqui é na raça. Dá uns links que tá aqui no chat. Peraí, caralho. Ah, beleza. O cara querendo aí me sabotar, né, mano. Só que me faltava. Acabou um pauzinho da minha lanterna, gente. Mas isso não veio ao caso, porque eu vou, né. Aí, ó, tá mudando aqui na frente, vamos lá. Acabou o quê da lanterna? Um pau, porque ele entrou no meu cu, filha da puta. Caralho. Eu cara não vou mal falar educado, mais nada. Mano. Você é muito mal educado, mano. Caralho, velho. Não calado. Posso falar em pau que o cara já se delicia, velho. Não, eu não. Você tá enfiando no cu. É no cu do bicho aqui da minha. Vou morrer, ah, né? Tá. Não, não vou morrer não, mano. Eu não morro nesse jogo, velho. Vai se fuder, velho. Aqui é habilidade. Calma, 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 calma. Sobrevivi. Ai, caralho. Ai, ai, ai. Eu pensei que eu tinha vivido. Eu não sei ganhar desse coelho, velho. Ai, ai, viu? Por favor, velho, dá 6, velho. Por favor, caralho, tica, puta, caralho. 6 in the morning, please. Caralho, caralho. Caralho, mano, tem a raposa. O que eu faço? Tem uma raposa na direita. Eu nunca pensei que eu fosse... Precisa usar matar a raposa na direita, velho. Mano, não mata a raposa, não. Não, não, não é matar, velho, mas caralho. Ah! Calma, calma, por favor, Alan, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Sobreviva! Morre, desgraça. Tô vivo, pô! Não, tô morto! Eu tô muito morto! A raposa ainda tá aqui, velho, morri. Hip. Hip. Calma, calma, que eu passo. Ai, caralho, puta que pariu! Filha da puta! Tênis! Puta que pariu, velho, que inconveniência, velho. Que abundância, meu irmão! Não sei porque eu falei isso. Tô meio louco, desculpa, gente. Ai, caralho! Aí, ó! Essa vagabunda! Como que eu ganho dela, tá ligado? Não sabia. Porra! Caralho, faz barulho quando eu aperto o narizinho dele! Obrigado quem falou do easter egg. Eu te xinguei no vídeo passado, mas foi um erro técnico. Eu tava xingando, na verdade, meu irmão. Tá? Não era você. Ai! Ai! Calma, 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 calma! Vai, ganha! Ganha, Alan! Ganha, Alan! Ganha, Alan, por favor! Ganha, Alan! Não me assista! Filha da puta! Não, eu vou morrer, não vai dar, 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 porra, filha da puta! E mandar luz na frente, caralho, eu esqueci de ficar offline, filha de uma puta do caralho, vai tomar no seu cu, seu escroto de merda, enfia o dedo no seu cu e gira, mano, seu escroto do caralho. Puta que pariu, mano, é, tá bem, ai meu Deus, velho, ai meu Deus. Dá 5 da manhã, porra, caralho de jogo, dá 5 da manhã, 5 da manhã, por favor. Dá 5 da manhã, jogo. Aí! Vai, eu vou ganhar. Vou. Não vai me matar, filha da puta. Não, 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 não. Aí, aí. Aí, tô vivo, porra. Tô vivo. Tô mais vivo que meu avô. Caralho, vô, desculpa, mano. Eu não queria falar isso, velho. Desculpa, é que eu tô tenso, mano. Para, mano. Caralho, velho. Vai tomar no cu, velho. Nossa, eu fiquei muito triste, velho. Vai se fuder, Void. Que merda. Que moleque inútil, mano. Para, Void. Não vale. Né, mano? Não, 5 da manhã, seu filho da puta. 5 da manhã, mano.
Você devia morrer. Caralho, para, mano. Para, velho. Desculpa, eu tô tenso. Não vale, mano. Não vale quando eu tô tenso. É nessas horas que você... Nossa, meu coração tá batendo muito forte, velho. Tá batendo tão forte que acho que se explodir aqui, voa sangue até no meu... Puta que pariu, velho. O Zóida tá ali. Mano. Calma, não dá! Não dá! Não dá! Não me deixa tenso! Não me deixa tenso! Não me deixa tenso! Tô chegando pelo duto, mano. Para, não! Tava mesmo! Tava mesmo aí! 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 Vai! Por favor! Caralho! Não! Não me mata! Não me mata! Não me mata, seu filho de uma puta! Não me mata, porra! Não me mata! Tô vivo! Tô vivo! Tô olhando, tô olhando, tô olhando! Relaxa! Relaxa, relaxa! Relaxa! Dá seis! Dá seis, cara! Dá seis! Caralho, mano, não dá seis amanhã essa porra! Dá seis! Por favor, dá seis! Dá seis, velho! Dá seis! Seis! Eu não acredito! Dá seis! Obrigado! Caralho! Que porra é essa, velho? Ai, meu coração, eu tô sem ar. Que é isso? Caralho! Ah, eu tô sem ar. Mano, tem um bicho na minha frente agora, é o Pantoche. O Pantoche não. O manequim. Eu tô sem ar, acho que eu vou desmaiar, mano. Como é que é o nome dessa porra desse bicho? O Puppet? Puppet em inglês, como é que é? Marionete. A marionete tá aqui na minha frente. Mano, eu tô sem ar, velho. O cara vai pro hospital agora. Comentem o que acharam, por favor. Mano, eu juro, tô muito sem ar, velho. Comenta o que acharam, minha mão tá formigando. Foda-se, cara, o negócio já vai acabar, foda-se. Ai, cara. Vai, monitor! Não! Sim. Ai, tomei no cu a caixa de música! Caralho, não deu tempo, gente, desculpa. Eu fiz o meu melhor, gente. Eu tô morto, mano. Eu tô morto, gente, a caixa de música. O cara esquece mais fácil. Não, mas eu acho que se eu continuar, o bicho não sai de lá, velho. Eu acho que eu consegui. Vai, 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 filha da puta. Não me mata, não me mata, por favor. Aí, ó, mano. Não, eu morri, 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 tô morto pra caralho. Tô morto pra porra, morri. Respira. Morri é o caralho, filha da puta. Morri é o caralho, mano. Meu nome é Não Morro. Ele morreu na vida real? Cara, não, calma. Quase, eu não esperava isso. Dá seis! Ai, não, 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 talvez eu morra! Não, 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 não. Seis, seis, seis da manhã, véi, por favor, não morri, não morri, não morri, caralho, caixa de música da porra. Dá seis! Porra de jogo! Morre, mano. Dá seis! Dá seis! Morre. Dá seis! Caralho! Seis da manhã, por favor. Seis! Parece um cachorro chorando, mano. $100 na mão, porra! $100 na mão, caralho! Terminei! Eu terminei! Terminou essa noite, mano. Na próxima tá aí. Olá, amigos! Como estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais um vídeo. Lançou finalmente Five Nights at Freddy's 3. O 3, sobrevivemos no primeiro. Quase falecemos no segundo e tomaremos muito no cu no terceiro. Porque o bagulho promete ser louco pra caralho. Parece que tá... Primeira Lange é só aquela pra dar aquele... Aí, ó. Mano, primeira... Eu sou muito bom nesse game, velho. Vai se fuder, mano. Fácil. Primeira noite tá na caçapa. Nem precisei falar o vídeo, velho. Só ficamos ouvindo o cara falando e já era. Transformers. Ah, não. Lá vamos nós, mano. Tem rato aqui, velho. Que bizarro. Erro, deu erro, não posso continuar. Ai! Mano, é tipo me signo essa porra, mano. Segunda noite, nossa, tomei no... Que é isso? Ai! Deu ruim, calma, calma, calma. Reseta, reseta, reseta tudo. Reseta todos que deu merda pra mim, caralho. O bicho tentou me matar aqui, eu tô vivo ainda. Eu não sei como, reseta, reseta, filha da puta. Reseta, caralho. Puta merda, tomei um susto, mas eu tô bem da cabeça. Eu tô bem no pé. Caralho, que porra. Ai, eu bati na perna. Ai, tá doendo muito, caralho. Que jogo, filha da puta, vai tomar no teu cu, mano. Eu não vi mais nada que o cara falou. Quase quebrei minha perna aqui.
Mano, eu tô jogando faz tão pouco tempo, por quê? Ai, que eu fiz? O bicho vem andando, gente. Ele vem... Caralho, mano, eu bati minha perna e meu torso aqui, velho. Quase quebrei meu olho. Ai, que dor, velho. Que eu tô jogando, mano? Eu não fiz isso pra merecer, velho. Quê? Ah! Agora eu já sabia que eu ia me assustar, mano. Me assustei um pouquinho mesmo. Nossa, apertou o botão errado. Não ia pra resetar tudo. Mano, eu sei que eu tô jogando mais. Ai, caralho. Caralho, eu morri. Ai, caralho. Nossa, não foi boa essa. Mano do céu, velho, eu quase quebrei minha costela, eu dei uma porra de uma joelhada no computador de mesa, quase quebrei meu pé. Ai, mano, calma já, calma lá, gente, calma lá. Vou... Ai, lindo, fofo, que bonitinho. Ai, que fofo, mas não rola. Não, mano, esse bicho não pode andar, velho. Ridículo, ridículo. Eu tô vivo, pensei que eu tava morto, tô vivo. Tô vivo! Ai, tô morto! Ai, minha boca sumbalada! Suiala! What the fuck? Ai, meu Deus, deu erro no áudio. Puta merda, mano, minha vida. Que é aquilo? Eu vi um bicho ali, caralho. Talvez eu tenha morrido. Ai, meu Deus, tô suando igual uma porca. Eu não sou uma da manhã, mano. Eu já tô tomando no cu assim. Ali, vocês viram? O áudio! Hello? Tá aqui dentro! Mano, ele anda, velho. What the fuck? Caralho, clã, não fode, mano. Vídeo erro. Puta merda, deu erro no vídeo. Tá, tô bem. Eu me assustei um pouco, mas eu tô suave. Por favor, vaza daqui, não me assuste, senhor. Ai, meu Deus, ele tá ali, ele tá querendo me pegar, clã. Ai, tá, mandei ali. Ai, caralho, porra. Mano, foi muito veloz esse, falhou meu plano, gente. Não me mata, por favor, mandei erro na ventilação agora, velho. É a história da minha vida aqui. Ai! Muito difícil. Ai, é outro esse? Ele tem chapéuzinho. Ah, eu não esperava essa. Deus de vídeo! Que isso, porra? Ele ali! Tá 6 da manhã, caralho! Meu Deus! Por favor! Aí ele tá aí! Vou ganhar, por favor, velho! Tá 6 da manhã, ele andou! Obrigado, meu Deus! Bom, é o último patinho da lagoa, mano. Mano, cadê esse filho da puta? Ah! Não, meu amigo, não. Uma vez, talvez. Duas, talvez. Três, nunca. Tá, um pouquinho. Um pouquinho, talvez. Difícil, hein? Cara, vocês viram? Não! Não, não, não! Não, 5 da manhã, velho! Caralho, quase, velho! Vai se fuder, caralho! Vai se fuder, filha da puta! Sai daqui! É a primeira vez que eu vejo isso! Tomei no cu já, né, mano? Como é que eu faço agora, velho? Amigo, sai daqui, caralho! Ah, mano, já tomei no cu nível máximo, né, mano? Hi. Para, amigo! Vai, caralho! Puta merda, noite 4 na caçamba, clã! Caralho, nossa, demora. Deu erro de vida. Ai, caralho, que susto, porra. Ai, caralho, mano, isso que eu falei que eu não tomava susto. É que esse eu não esperava, caralho. Mano, olha quem tá ali atrás, pronto pra me fuder também. É ele, todo mundo, a família inteira veio. Um, por que um, se pode vir a família? Foda-se a família. Vai, caralho, eu vou conseguir, por favor, pensamento positivo. Nossa senhora, esse jogo deixa, não dá mais medo essa porra. Deixa tenso essa caralha. Deixa tenso essa porra, velho. Vai, 6. Puta que pariu, eu consegui, velho! Gente, eu consegui, eu não acredito! Que jogo difícil do caralho! Tomando coelho! Cara que fez essa porra de jogo aí, filha da puta! Ai, caralho! Vai se fuder! Joelhada na mesa, doeu muito pra caralho. Ai, caralho! Ai, porra! Quem foi o filho da puta que fez esse joguinho? Não. Oh!
Filha da puta, eu vi você andando! Olha lá! Eu ouvi! Olha lá! Gente do céu, esse jogo! Ah! Ele sumiu! Tá, beleza, vamos lá, vamos lá! Tô bem. Vamos ver aqui. Ai, eu arranhei minha cara. Puta que pariu, velho. Sério, eu arranhei minha cara. Nossa, eu fito melhorar. Ai, tá sangrando, não. Calma. Mano, eu arranhei muito, caralho. Nossa, que filho da puta. Porra, eu não ouço caralho nenhum, mano. Nossa, eu arranhei muito minha testa, velho. Acho que vai ficar vermelhinho, igual um pipi. Ai, não. Eu não ouço nada. Ai, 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 ui, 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 pum, pum, pum. Eu não sei como esse cara consegue fazer. Cada vez que ele faz um jogo, ele consegue piorar o jogo, velho. Tipo, chega uma hora nos Five Nights at Freddy's que você não se assusta mais, porque você sabe o susto. Mas ele lança outro jogo e você se assusta. Eu não sei o que é a vida. Ai, ai, ai! Ai! Faltou teu pupuzinho! Que caralho é isso? Faltou teu pipicinho! Merda! Peguei! Será que eu tenho tempo pra tirá-la? Calma aí! Ela tá deitadinha ali. Ela tá só esperando. Você vai esperar! Espera! Tá. Não, sobe aí! Não! Calma! Meu Deus! Não, tá derrubando tudo! Sai daí! Gente, eu tô lutando contra o armário. O quê? Contra a gata, contra tudo que tem direito. Ah! Ai, meu Deus! Meu Deus, eu nunca... Dá seis! Logo, tá na hora, tá na hora! Jesus, obrigado, picadinho mesmo. Ai, caralho, foi. Ai, 6 da manhã, meu Deus, foi intenso. Nossa, a barriga começa a pegar aqui, parece que tem como uma desinteria. Opa, foi. Filha da puta de raposa, vamos. Tchau, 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 tchau. Bah, 1, 2, 3, 4. Dale 5, foi. Não sei se foi coisa do bagulho. Eu vou olhar o armário só por precaução, né, mano. Eu não sei, velho, o que tem de novo. Tá vendo? Que é isso? Ui! Ai, tem coisa nova assim. Ai, ai, ai. Eu acho que contraiu meu samba. Nossa, contraiu minhas tetas, mano. Caralho, que dor, velho. Mano, como? O que aconteceu? Eu não fiz nada de errado. Gente, o que foi isso? Eu não sei a vida. Eu não sei o que aconteceu. Aí, ó. Eu não sei como é que eu mato ele. Eu não sei. Tá. Caralho, eu não sei qual que é o segredo. Ai, caralho. Caralho, sabia, mano? A Tica. Muita coisa pra ver ao mesmo tempo, velho. Ai. Caralho, que susto, velho. Tomar no cu, raposa filha da puta. Dá 6! Porra, dá 6! Dá 6! Caralho! Ai, caralho, passei! Porra, noite 6, meu pipi! Vamos! Caralho! Certo.
Que porra é essa? Puta que pariu, eu consegui! Puta, gente, eu fiquei quieto, muito quieto. Eu tô há 1h20 gravando. Ai, obrigado a todos, meu Deus. Mas enfim, espero que tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, um abraço. Falou!